Olá, gente. Boa noite. Vamos fazer hoje um sabão. Vou tentar fazer um sabão não com muita soda. Eu quero fazer um sabão em pó. Vamos ver se essa receita vai dar certo, tá? Vocês sabem que eu testo ao vivo, né, com vocês. Então vamos lá. Vou colocar somente 380 gramas de soda cáustica em escamas, tá? E eu vou me afastar bem, porque dessa vez eu vou colocar a água quente. Vou colocar só, vou, tô aqui com 800, mas vou colocar 200. Vamos ver se vai dissolver isso tudo. Pode deixar que eu tô de máscara, tá, gente? Então vamos deixar dissolvendo. Quando estiver totalmente dissolvido, a gente volta. Gente, soda dissolvida, tá? Vou colocar 3 litros de óleo usado, não tem banha, de fritura, mais especificamente de salgado que a minha amiga me dá. Vamos tentar fazer tudo rápido, porém correto. Aqui batemos 10 minutos. Eu deixei a batedeira ali e o mixer, tá? Para que, se eu achar necessário, eu venha colocar. Eu quero fazer um sabão em pó, desse sabão em pedra. Então, por isso eu tentei potencializar ele o máximo. Eu tentei escolher os ingredientes que pudesse dar uma potênciazinha nele. Eu vou colocar agora 200 ml de vinagre de álcool. Vou colocar também um detergente de coco. Vou colocar também, gente, 50 ml de glicerina, porque eu coloquei o vinagre, tem a soda, né? E vou colocar 50 ml de glicerina bidestilada. Ou eu poderia colocar aqui também, tá? O açúcar. Pode colocar 200 ml de açúcar e dissolver em água, tá? E colocar. Vou colocar, para potencializar, como eu disse que eu quero fazer um sabão em pó, eu vou colocar 100 ml desse desinfetante, tá? Eu tenho pinho, lavanda,
Mas como eu vou colocar anil, tá? E eu li aqui atrás, pode colocar na roupa também, não tem problema nenhum, tá? Eu verifiquei, então eu tô colocando aqui como se fosse a essência, tá? Mas é opcional. Pode colocar pinho. Nossa, mas ficou muito cheiroso. E eu também botei para dissolver em 300 ml, três pedrinhas de anil, tá? Que estão aqui, ó. Que eu vou colocar agora. E vou pegar a batedeira para me ajudar. Batedeira ou mix? Ficou nada não, gente. Bem pouquinho, tá? Eu procurei o corante de sabonete, mas não encontrei. E o anil, ele, como a gente pode usar ele, né? Em roupas claras, em roupas escuras. Agora nós vamos dar uma boa batida. Mexer bem. Eu acho que eu vou com o mixer mesmo. Pra dar engraçada, pra gente poder colocar o nosso sabão na forma, tá bom? Vou dar parada aqui, somente para pegar o mix. O mixer já tá aqui, gente. Batendo, já volto. Gente, vou trocar agora, vou pegar a batedeira, tá? Meu mixer tá meio que dando problema, não sei por quê. Então eu vou pegar a batedeira. Já tá até pronto, já tá a ponto de bala já. Gente, parei, tá? Agora vamos colocar na forma. Bati por 8 minutos, ó. Tá como doce de leite, como eu gosto. Não exatamente como doce de leite bem grossinho. Eu não gosto de deixar muito grosso, porque fica difícil a gente colocar na forma, né? E a forma que eu tenho aqui, eu tô com outros sabões. Curando, né? Fazendo o processo lá. Então eu vou colocar aqui nessas forminhas. Vamos ver se vai dar. Se não der, tá? Eu não vou colocar muito alta. Eu ainda não sei muito bem como é que é. São essas formas, primeira vez que estou usando. Vamos ver a outra. Deixa eu chegar mais pra cá. Vai ficar
que vocês possam ver. Acho que vai dar para encher e eu coloco o restante no outro potinho. Esse restante aqui eu vou colocar em outro lugar que sobrou. Bom, gente, então tá aqui o nosso sabão. Podemos chamar de sabão de vinagre, podemos chamar de sabão de anil, podemos chamar de sabão de pinho. Eu sei que é um sabão. Tá? Vamos esperar ele ficar pronto pra ver se vai ficar legal. E aí nós pensamos no nome que vamos dar a ele, tá certo? Um beijo bem grande para vocês e que a presença do Senhor esteja na casa de vocês. O Espírito Santo de Deus esteja aí, acampado, abençoando, tá? Quero mandar um beijo para Ivonete, Fatiana. Quero mandar um beijo para Fátima. Quero mandar um beijo para Marilza Silva, a Sorriso, tá? E eu recebi pedidos também de receitas, também me enviaram receitas, quero que você saiba que eu vou fazer, tá? A Adélia Silva pediu para fazer um sabão líquido e um amaciante pro seu bisneto. E a Nivalda Ferraz pediu para eu aumentar a receita e mandar um abraço bem grande para ela. Então tá aí. Sinta-se abraçada, tá? Não só por mim, mas por Deus também, tá bom? Um beijo muito grande para vocês. Eu peço compreensão a vocês mais uma vez. Eu não tenho tido muito tempo de estar respondendo, de estar fazendo as minhas receitas uma atrás da outra, pois estou com meu papai dodói. Mas mesmo assim eu estou fazendo, tá? E agradeço a compreensão de todos vocês e peço perdão, tá? Por esse momento, esse constrangimento, né? Porque o canal, na verdade, não é pra isso, né? Mas eu tô usando pra até mesmo pedir orações, né? Pelo meu pai, que tá sofrendo bastante, mas Deus sabe de todas as coisas, tá? Um beijão. Vamos ver como é que vai ficar. Porque depois dele pronto, vai vir o sabão em pó, tá? Dele mesmo. Beijão. Olá, gente. Boa noite. Estamos aqui com o resultado do sabão que eu queria e ao mesmo tempo quero fazer, né? De anil, mas eu queria ele perfumado, então eu queria ele bem endurecido. E eu falei que ia fazer ele com pouca soda, só que não deu certo, gente. Ele não ficou endurecido como eu queria. Mas, contudo, porém, todavia, eu não vou deixar de fazer uma receita com ele. Ao invés de ralar, eu vou fazer dele todo, que ainda tem um potezinho ali fora, um sabão líquido, tá? Tem todos os ingredientes, eu tenho já tudo anotado, vocês já dei na primeira parte, tá? Eu coloquei até um ingrediente para poder dar cheiro, marine, talvez tenha sido isso, eu tenha colocado muito líquido, né? Porque eu tentei fazer com pouca soda. Pouca não, eu fiz com a quantidade exata, né? Geralmente a gente pode colocar de 126 a 200 para cada litro. Nós fizemos com 3 litros, né? E eu coloquei, se eu não estiver equivocada, 200...
Produzindo. Ai, eu não lembro. Ih, gente, só pegando o caderno mesmo. Mas você já me conhece. Então, nós agora vamos ver aqui como é que ele ficou. A forma que ele ficou aqui, agora não importa mais, porque eu não atingi o meu objetivo. Tá? Importa mostrar vocês, porque se eu fiz o vídeo, eu tenho que dar satisfações, tenho que informar, o vídeo vai aparecer. Vai aparecer eu falando que quero fazer o sabão para poder juntar o sabão em pó junto, que eu queria colocar junto com aquele outro que eu fiz, que eu vou fazer o sabão em pó de coco. Então eu vou agora aqui abrir, tá? Quero que vocês vejam, vou fazer aqui, vamos ver como ele ficou. E daqui eu vou fazer sabão líquido. Vou guardar ele todinho como ele está, tá? Como ele está mesmo. Ó, já tá partido. Tá certo? Vamos ver como é que ficou aqui. Duro, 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 como eu queria, ele não ficou. Eu teria mesmo que ter colocado mais soda. Mas veja. Então ele para poder tomar forma, ó, tá vendo aqui como é que ele ficou? Então ele só vai dar mesmo para eu fazer o sabão líquido. Eu posso pegar a faca aqui agora, que já tá marcado mesmo lá na frente, né? Já tá marcado. Ó. Como ele ficou por dentro. Tá vendo aqui? Então, ele não chegou ao ponto que eu queria. Não endureceu. Tô mostrando a vocês por quê. Ah, André, o que você tá mostrando pra gente? O sabão ficou ruim. Não. Ele não chegou ao ponto que eu quero. Mas aqui tem todos os componentes, todos os ingredientes que eu preciso. Então, eu vou guardar esse aqui. Vou botar para derreter e vou fazer um sabão líquido perfumado, porque eu queria fazer um sabão em pó perfumado. Eu vou fazer agora o sabão líquido perfumado. Então, podemos dizer que é mais um sabão que poderia falar, né, que não deu certo. Mas eu não vou falar isso. Um sabão que eu fiz um cálculo errado, por isso aí ele não enrijeceu o suficiente que ele tinha que enrijecer, tá certo, gente? Então nós não vamos perder. Por que que você tá mostrando isso aí a gente, Andréia? Porque as pessoas falam que quando a gente dá pausa, a gente faz alguma coisa escondida, tipo assim, e não há necessidade de fazer isso. Eu tô mostrando aqui a verdade, ó, eu queria fazer um sabão em pó, eu ia juntar com outro, mas eu não desisti não, tá, gente? Eu vou fazer um sabão de anil, sim. Bem, bem durinho, bem durinho, bem durinho. Porque eu quero fazer o sabão em pó pra vender aqui, porque as pessoas pedem, né? Então, ele vai ficar envolvido em plástico, como está, até o dia que eu for pegar. Vou colocar de novo na forma. Até o dia que eu for pegar para fazer o sabão e eu vou gravar para vocês, tá? Então aqui foi mais um sabão. Vocês que costumam fazer o sabão antes de ver o resultado final, não assistem o vídeo até o final, só o começo. Então eu aviso. Hoje eu estou avisando, porque me pediram. Quando for assim, você avisa para não gastar, para eu não gastar dinheiro. Então, eu estou avisando. Eu fiz um cálculo que não deu certo. Botei pouca soda. Vê que ele ficou. Eu sei que eu sou ansiosa. Mas a gente tem que dar o braço torcer, né, gente? Olha aqui como é que ele tá. Ele tá totalmente amolecido. Ele não endureceu mesmo. Por cima, sim. Criou uma capa, ó, dura. Mas por dentro ele tá assim. Tá? Então daqui vai sair um sabão líquido. Eu vou fazer dele todo. Aí nós vamos ver a quantidade que vai dar.
Pode dar 10 litros, 20. Eu calculo que aqui deu uns 30 litros. Eu calculo, porque ainda tem ainda a outra bandeja, né? Tem essa bandeja, tem essa aqui e tem uma outra ali fora. Que eu vou pegar para vocês agora, para vocês poderem ver. Essa aqui que eu botei no potinho que eu fiz Janil. Então eu vou fazer um sabão líquido com tudo isso aqui, que vai ser meu sabão perfumado, tá? Não sei se vou acrescentar mais, vou ver o que eu já coloquei, porque são muitas receitas e eu me perco até em quantas são, e vou estar fazendo para vocês. Mas foi mais um sabão que não deu certo, porém nós vamos corrigir. E tem outro sabão que eu vou mostrar para vocês também, não é sabão, detergente, que não deu certo e nós vamos corrigir, tá? Ou melhor, eu vou corrigir e vou mostrar a vocês, tá bom? Não quero nada escondido, a verdade tá aqui. Então, um beijo bem grande, tá? Então, vamos lá. Eu vou falar para vocês Salmo 100. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele que nos fez e não a nós. A nós mesmos, somos povo e ovelhas do seu pasto. Então, não fomos nós que nos fizemos, foi Deus. Deus te fez, Deus te moldou, Deus fez uma criatura perfeita, linda. Então, você se olha no espelho e fala, eu sou linda, sou filha do rei. Ou seja, se você é filha de rei, você é uma princesa. Se você é filho do rei, você é um príncipe. Então, você é o melhor. Melhor? Ah, eu sou melhor que o outro? Não, não é nesse sentido. Eu sou uma coisa boa. Então, eu tenho que me valorizar, eu tenho que investir em mim, eu tenho que investir nas minhas coisas, eu tenho que investir nas coisas do Senhor. Deus se agradaria se eu fizesse isso, se eu fizesse aquilo. Então, invista em você mesmo, entendeu? Eu mesmo me matriculei agora em cursos, que eu tranquei minha faculdade. Então, assim, investimentos, coisas simples. Ah, André, curso? O que tem uma coisa a ver com a outra? Tem sim, gente. Tem sim, isso aqui é templo e obra do Espírito Santo. Então você tem que cuidar. Enquanto você tá aqui, você tem que cuidar. Eu te dei o livre-arbítrio, tá? Então aí você vai tomar a decisão que você quiser. Você vai dar o rumo à sua vida que você quiser. Pro bem ou pro mal. E eu estou te aconselhando que você cuide muito bem da sua vida e leve ela pro bem. E ainda abençoe outras pessoas que estão ao seu redor. Tá bom? Um beijo bem grande. Tchau.